que você botou, Pedro? Agora o leite, ó. Olha pra lá, ó. Olha lá pra Marcelo. Fala aqui, ó. Leite, fala. Fala lá pra Marcelo. Leite. Agora bota o leite aí. Leite. Já deu merda a receita. Leite. Agora a gente vai colocar açúcar, Pedro. Açúcar, ó. Mostra pra Marcelo. Fala, açúcar. Bota açúcar. Devagar. Açúcar. Ó. Agora vamos colocar. Segura. Mostra pra Marcelo. Que isso? Óleo. Fala óleo. Óleo. Ótimo. Agora a gente vai colocar fubá. Fubá. Segura. Mostra pra Marcelo. Fubá, fala. Fubá. Fubá. Isso. E... Pronto, agora a tampa. Pede a Marcelo. Marcelo, a tampa do liquidificador, pá. Pá. Lá. Vai lá, fala pra ela, pra ligar. O quê? Fala pra ela, pra ligar o liquidificador, pá. Liga aqui então, liga. A gente sabe. Liga lá, ó. Olha pra Marcelo. Olha pra mim. Tá fazendo o quê? Vai. Aqui. Puxa. Agora bota aqui. Tudinho, bota tudo. E... Ó, agora vamos botar trigo, ó. Toma o trigo, ó. Fala pra Marcelo, mostra pra Marcelo o trigo. Mostra lá, Marcelo, trigo, fala. Bota trigo. Isso. Bota trigo todo. Agora mexe com outra mãozinha. Devagar, devagar. Você devagarzinho. Fala pra Marcelo, tá fazendo bolo. Jesus, tem que ser rápido. Segura a tigela. Isso. Vai, mexe. Isso. Tá gostoso? Isso, bate o bolo. Caramba, esse bolo vai ficar muito gostoso. Isso, bate o bolo. Vai. Isso, agora vamos botar o que aqui, ó? Isso aqui, ó. Mostra pra Marcelo, ó. Tá, mostra pra Marcelo. Pó Royal, fala. Mostra Pó Royal. Abre o Pó Royal, vai. Bota a tampa aqui. Pega a colher. Baixa o Pó Royal. Isso. Agora mexe. Não, tem que mexer, ajudar. Segura que tem que ajudar o Pedro. Tem que ajudar o Pedro. Olha pra mim então. Olha pra Marcelo. Fala, tá fazendo bolo. Então olha. Aqui, ó. Olha pra Marcelo. Mexe devagarzinho, devagar. Isso. Que lindo! Olha. Que lindo, gente. Tá fazendo bolo, neném. Olha pra mim. Vou tirar uma foto, ó. A foto. Marcelo, olha. Aqui, ó. Olha. Segura. Vai, despede. Agora bota aqui a massa. Isso. Bolo.
Aqui. Aqui, ó, devagarzinho. Aqui, bota aqui. Isso, eita. Mais forte. Aqui agora. Isso, agora aqui, ó. Aqui. Bota aqui, ó. Pega. Só vai ficar esse lado com goiabada? Fala, gente, tô fazendo broa com goiabada. Acabou, mostra pra uma série. Fala, goiabada, acabou, fala. Mostra pra uma série, goiabada. Tá agora, fala. Fala, agora vai pro forno, mostra pra uma série. É o quê? Vai pra onde? Forno, fala. Fala pra uma série. Pro forno, vamos lá levar pro forno, olha pra uma série. Abre aí. A Dinda bota agora. Fala. Dá tchau agora pro bolo, dá tchau pro bolo. Pro bolo. Tchau, dá tchau pro bolo. Foi pro forno o bolo, olha. Foi pro forno. Tá bom? Tá gostoso? Olha Bolo? O bolo tá gostoso? Dá um pedaço pra Didinho. Quem fez esse bolo? Foi o Pedro? Tá gostoso? Mais um pedacinho pra Didinho. E pra mim? Dá um beijo na Dinda agora. Dá beijinho, beijinho na Didinho.